Vamos lá defender bem, malta. Vamos lá defender bem. Bora, bora. A defesa. Bora. Bora que está, bora lá. Alex, bora. Bora! Defesa! Vai, Américo! Vai, miúdo! Bora! Vai, Américo! Defesa! Tá bem! Tá bem. Acho que ele é o 5, não é? Tem uma falta. Bora. Vai, miúdo, é isso, pá. Isso, miúdo, vamos lá. Pensa. Vai, Salvador! Excelente, miúdo! Pensa! Gol! Tá bem! Bora, Américo!
agora. Vamos! Esse é o Jean Branco! Jean Branco! Vai, tá bem, Lopes, tá bem! Vai, Lopes, vai, Lopes, é isso! Intensidade defensiva, vamos lá, vamos lá! Bora, bora, defesa! Vai, tá bem, tá bem! Vai, tá bem, tá bem! Vamos lá, defesa! Bora, bora, bora! Ah! Vai, Salvador! Tá bem, tá bem, tá bem, calma, calma! Tá bem, tá bem! Tá bem, tá bem, tá bem! Tá bem, Branco, é isso. Mete gelo, mete gelo, vamos lá. Bora, bora, bora. Tá bem, tá bem, tá bem. Vem, Diogo. Vem, Gustavo, vem, Gustavo, bora, Gustavo. Bora, bora, bora! Bem, miúdo, bem! Bem, miúdo! Bora, bora, é dois lançamentos! É dois lançamentos! Gustavo!
Tá bem. Está bom. É verdade, é essa, meu Gustavo. Tá bom, Gustavo, tá bom. Vai. Boa, Gustavo. Tá bem, Gustavo? Salto, vamos lá. Bora. Tá bem, Salvador, tá bem. Tá bem, filho, tá bem. Pensa! Tá bem. Boa.
Bora, bora, defesa! Bora, bora, bem jogado! Saltou.